Você, com certeza, como brasileiro, já ouviu falar em Chico Mendes e sua luta na Amazônia, mas o ministro do Meio Ambiente do Brasil não conhece. Fala, galera! De uma forma diferente, a gente vai tentar falar sobre política, esse mundo cheio de treta que envolve o Brasil e o mundo. O ministro do Meio Ambiente do Jair Bolsonaro, Ricardo Salles, foi a treta da vez, já que disse que não conhece Chico Mendes, que Chico Mendes é irrelevante. E essa fala do ministro causou uma certa fúria, e uma grande fúria nas redes sociais. Você não precisa ser petista ou gostar do PT, você não precisa ser sindicalista e gostar de Chico Mendes, mas reconhecer a história de Chico Mendes é reconhecer a própria história do Brasil, já que na década de 80, Chico Mendes defendia os seringueiros e deu sua vida, acabou morrendo assassinado numa luta contra fazendeiros que queriam as terras dos seringueiros. Claro, até hoje existem muitas polêmicas envolvendo o assunto Chico Mendes, mas ele é considerado para muitos, não só no Brasil como no mundo, como um herói nacional. Mas a ignorância e a falta de respeito do Ricardo Salles apareceu na entrevista concedida ao programa Roda Viva da TV Cultura na última segunda-feira, 11 de fevereiro. Primeiro ele disse que não conhecia e depois afirmou que o líder seringueiro Chico Mendes, reconhecido no mundo inteiro por defender as florestas, é irrelevante. Na mesma fala, o ministro do Meio Ambiente, é meio a metade mesmo, como foi apelidado pelo jornalista Paulo Henrique Amorim, deixou escapar que era de propósito essa ignorância, já que ele foca mesmo é no agronegócio. E aí, como é que vamos viver sem floresta com agronegócio? Ou tá estranho isso? Bloco Social, comenta, compartilha.